E agora é hora de saber qual é a delícia da semana. Nós fomos até Aurora para aprender a fazer uma cuca crescida, que combina com vários recheios. Vai da criatividade de cada um. Meu nome é Eli, eu vou ensinar a fazer uma cuca crescida. Dá de fazer com brigadeiro, só de farofa, de banana, vários tipos, né, de como que é, de belga. Para esta receita você vai precisar de 3 ovos inteiros, 1 colherinha de sal, 1 colher de banha, 1 xícara de açúcar, 1 xícara de leite, 2 xícaras de água morna e 6 xícaras de trigo. E tem mais uma mistura para pré-fermentação. Você vai precisar também de 2 colheres de fermento de pão, cerca de 1 xícara de trigo e 2 xícaras de água também morna. Eu vou botar na bacia 3 ovos. Eu vou pôr 1 xícara de açúcar, assim, né? Em uma bacia separada, coloque o fermento de pão, cerca de 1 xícara de trigo e as 2 xícaras de água morna. Essa pré-fermentação é um segredinho para a cuca crescer. Essa receita, a minha sobrinha da escola é a cuca da tia. Dá 1 colherinha de sal, né? O próximo passo é juntar a mistura de fermento aos ingredientes da bacia. Mais 1 colherinha de banha, né? Não é muita. E vai o trigo. Fica um ponto assim de uma cuca não muito dura, né? O próximo passo agora é botar na forma e deixar crescer. E para a farofa, a Eli usa 2 colheres de manteiga, 1 colher de banha, 1 xícara de trigo e 1 xícara de açúcar. Em seguida, a Eli coloca o recheio, neste caso aqui, a banana cortada em tiras. Daí coloca a farofa e deixa descansar por cerca de 1 hora. Ela vai pro forno, vai ficar mais ou menos uns 15, 20 minutos. Temperatura, eu deixo no 300. Para a cuca de brigadeiro, a Eli faz a cobertura usada normalmente na nega maluca. É só colocar embaixo da farofa e levar para assar. Olha que espetáculo que fica! E agora a melhor parte da receita, a degustação. Eu adorei essa cuca porque ela é muito versátil, né, Eli? Tu pode fazer a mesma massa e muitos recheios. Sim, só né? Muda os recheios. Dá pra fazer até de... Qualquer tipo de fruta. Pega de fruta, bota de fruta. De maçã, de amora, sim, de abacaxi, qualquer coisa. De tudo. É. E tanto que você... Essa cuca faz muito sucesso por aqui, né? Faz. Já tem o apelido, é cuca da tia. E você faz até pra vender, né? Faço. Fiz algumas já, com 1000%. Muito bom, né? Aproveita o que o sítio tem de bom e tem um dinheirinho que não faz mal pra ninguém. Né? Não. Vamos experimentar então? Vamos, fique à vontade. Não sei nem por qual começar, eu acho que vou começar pela de banana.